deixa a toalha na cama de novo. Falo com você, liquidificador. Falo com você. É? Você deixa a toalha na cama de novo. Desliga isso daí. Oi amor, o que foi que aconteceu? O que aconteceu? Você deixou a toalha na cama de Você tá doida! Você não tem vergonha na cara? Tô falando com você! Você não tem... Vai durar o casamento, você vai suco, vitamina, alguma coisa, entendeu? Tá gravando. Desliga isso agora! Oi amor, o que tá Desliga isso acontecendo? agora!